Hey, pretty baby, am I in your way? Cause you walked out so fast yesterday. No, I don't think you're here. Salve família Esponja, começando mais um vídeo top aqui no canal. E se você tá assistindo esse vídeo de agora e não é inscrito no canal, mano, tá fazendo o que sua vida? Clica no nome vermelho aqui abaixo, se inscreva no canal, faça parte da família Esponja. Ativa o sininho e deixa aquele gostei pra ajudar a família, tá ligado? Que se você gostou, incentiva nós a gravar vídeo. E se você quer receber as notificações dos próximos vídeos, mano, tem que ativar o sininho e deixar o gostei pro YouTube entender que você gostou do vídeo, pra te notificar sempre. Eu lindo bola da fogo. E vamos pro vídeo de hoje. Deixa de enrolação. Coceiro no que desgraça. Deixar isso tudo no vídeo, não nem aí. Mano, eu tava em casa prestando atenção como é que a zoada das coisas muda à noite, mano. Você cala a boca, velho! Porque durante o dia as coisas tem uma zoada, um som, e durante a noite tem outro, mano. Essa coisa rara aqui mesmo, mano. De dia o som dele é assim, mano. Agora à noite parece uma turbina de avião, fica mais ou menos assim, cara. O vídeo no YouTube que agora de madrugada. O computador tá zoando com essa porra. Ainda sobre o computador, velho. Não precisa dar pra ver não, mano. Isso aqui à noite faz um barulho desgraçado, mano. Você não tem noção, velho. De dia o barulho dele é assim. Pronto, tá pronto. Agora à noite parece aquele. Não tem bagulho lá que você quebra as coisas no chão? Que barulho de porra! Isso aí, as vagas. É quebra-pedra. Ai. Sabe quebra-pedra? As caras vão puxar da máquina. Ainda no computador, mano, é porque tipo. Eu mesmo, eu uso o computador mais de madrugada à noite, então por isso que eu notei mais essas diferenças. O mouse, mano, à noite, parece que cada clique que você dá, parece que tá dando um tiro, mano. É muito escroto. De dia é assim. Vou ver um videozinho. Só a cebola. Você já deu? Agora à noite é mais ou menos assim, mano. Ah, porra, um moitão, né? Meu Deus. Não, velho, a zoada de noite é escrota demais. Meu Deus. Tá, pô, parece um oitão, mano. Assisti um videozinho aqui já. E outra coisa também, mano. Tipo, você tá de boa de noite, você quer tomar água. Quando você abre a porta de dia, a zoada é mais ou menos assim. Agora já de noite, mano, a porra da porta pra abrir parece a rodeira de carro de boi. É meio zoada, cara. Meu Deus, tem que passar o óleo nessa porta. Essa porra zoada. Acorda todo mundo aqui de casa. Apagar aqui. Acorda todo mundo da casa. E pra completar tudo, quando você chega, depois de toda essa zoadeira toda. Zoadeira. Depois dessa barulheira, que embolada da porra. Depois de toda essa barulheira, sei. Depois dessa zoada toda aí, mano, você quer tomar aquele banhozão de madrugada pra dormir, velho? Mano, o chuveiro de dia, a zoada é normal, de boinha. Agora de madrugada, mano, o chuveiro parece as cataratas do Niágara. A cascata do pica-pau do neném. Tomar um banho aqui, velho. Agora de noite tomar um banho pra poder dormir. Maria, mano, de frio, tá? Não, deu meia-noite sozinho sem tomar banho, faz mal também, não. Amanhã eu banho. Desgraça, moeu quase tudinho, velho. Então é isso, esse foi o vídeo desse domingo, espero realmente vocês tenham gostado. Essa é a minha... Meu Deus do céu! Essa é minha percepção. Essa é minha percepção.
Essa é a minha percepção. Ah, agora sai a porra desse nome. Essa é a minha percepção sobre o som das coisas de noite. Deixa aquele gostei, se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Comenta o que achou do vídeo, compartilha com todos os seus amigos. E é nóis, então até domingo que vem. Fui. Move like the